privilégio ao mineiro ser ali na fazenda dele. Mas aqui é dele também, rapaz. De vocês, de todos vocês. Zé Miranda, Olha já vocês gostando, Zé Miranda? Muita coisa? Isso que é bom. Peraí, vamos lá, Miranda aqui, peraí. Na fazenda do Baiano. Olha só que fogueira linda, olha. Olha. Tem um monte de barulho, né? A fogueira tem que saber montar ela, olha. Ficou bem montada. Cadê a fogueira? Gostei do fogueira. Profissional para comer. Agora é um péssimo orador. Péssimo o quê? Orador. Você ora muito. Oi? Ora muito. Ora muito? Rapaz, se nós ficássemos